Fala pessoal, beleza? Quero mostrar para vocês aqui uma situação dessa geladeira aqui, a Electrolux DC49. O que acontece? A geladeira que a gente coloca aqui embaixo, ela congela. Isso daqui é um defeito, tá? Dá uma conferida aqui atrás do motor para vocês, ó. Aqui, ó, excesso de gás. Tá dando retorno aqui, ó. Como que a gente faz para solucionar? A gente vai trocar o termostato, tá? Termostato, aonde que a gente regula a temperatura para ele desligar o compressor e ligar na hora certa.